dirglielo. Però tanto non mi parlava sopra. Scema, Brunetti. Io sono in Italia! Io sono a Roma! Arrivata! Gente, ó, esqueci a carteira dentro da fronteira. Depois eu conto pra vocês todos os detalhes direitinho de tudo que aconteceu, mas eu já cheguei, querida. Italianíssima ela. Viene Uber. É. Que não tinha Uber, gente. Uber fizeram um escândalo, já estamos a Roma. Que coisa é que eu não me recordo? Isso é a Murardea de, né? Ele impero. Ah, sim, sim. Já estamos chegando, gente. Olha que lugar lindo. Olha as ruas. Olha as ruas. Olha as ruas. Que saudade que eu tava desse lugar. Olha as casas, gente, que delícia. Todas elas têm essas sacadinhas assim, ó, só apartamentos, tá? Tem essas sacadinhas assim, olha que legal. E as ruas aqui são estreitinhas, não é igual a rua nossa do Brasil aí não, tá vendo, ó? Aqui você tem que saber estacionar carro, pra estacionar carro aqui. Esses carros que são pequenininhos são os que custam mais, geralmente, porque eles estacionam mais fácil. Nossa, 12 anos, muita coisa mudou aqui, viu? Muita coisa mudou em 12 anos. Desculpa, eu tava te atrapalhando. Olha como é que são estreitinhas as ruas. Olha o apartamento lá em cima, que lindo. Aí chega a primavera, fica tudo florido, é a coisa mais linda do mundo. Se non riconoscere questo posto, qui dove siamo? Parlo. Sì, può parlare, no, no, non precisa stare zitto, no. Se non si importa della tua voce apparire, dimmelo, dove siamo? Sì, qua? Questo è il quartiere Appio Latino, vicino Appia. Piazza Re di Roma, sì. Appia, Piazza Zama, quella Piazza Zama laggiù, San Giovanni, un po' abbastanza vicino. Gente, eu tô impressionado que me mandaram trazer roupa de frio. Olha o calor que tá aqui, bicho do céu. O que é que eu vou fazer da minha vida? Ai, eu acho lindo esses o estilo desses apartamentos aqui assim. É. Muito legal. Olha isso, gente. Olha o tamanho daquele carrinho ali da coisa. Será que eu vou encontrar meu ex aqui? Será? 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 Você tá linda, ó. Que faz aniversário no mesmo dia que eu, né, Amanda? Ah, por favor, mano. Ela faz aniversário junto com eu, dia 6 de maio. Estamos na Itália. Eu estou em Roma. 12 anos, Amanda. Oi? 12 anos sem vir pra Europa. 12 anos. Manda um beijo pra sua mãe, pros seus irmãos, que eles vão ver, viu, querida? Não, onde que, depois. Onde que vai? Atravessa? O que que faz? Direto, gente, vocês acreditam que... Diga, mano, depois a gente vai, tá? Acabar a bateria. Não vai acabar não, mas aí deixa eu falar com o povo aqui rapidinho. Vocês acreditam que eu não tô lembrando, Amanda, onde eu tô? Mano, eu não tô reconhecendo. Você tá na Toscolana. Sim, eu sei que eu tô na Toscolana, mas sabe quando você ainda não se identifica num lugar que você ainda não se localizou?
Eu ainda não me localizei. Aqui é o que? Que é chinês, né? É, mas não precisa falar que é chinês, não. Que a gente pode falar que é italiano, porque raviola também é italiano. É italiano, é. Mas a gente vem comer aqui hoje. Olha as comidas aqui. Olha os preços, gente, das coisas que tem aqui, ó. Ó, 4 euros, 3 euros, 4 euros, 3 euros. É, amiga. A minha tia gosta de uns trem assim. Minha tia gosta desses troços aqui. É caríssimo. O que é isso aí? Sei lá, é um, parece um arroz com um monte de coisa dentro. Geralmente é meio cru as coisas, ó. 4 euros no Brasil é uma fortuna isso. Ah, eu não gosto não, já fui comer. Olha, tudo 3 euros. Sushi, eu acho que é isso aí. Eu já dá, eu gosto não. Algumas coisas que eu gosto, Gente, olha, por 3 euros. É, realmente, eu já percebi uma coisa. Tá muito quente. E outra coisa, eu percebi que o preço... Ah, os preços são muito... Não tô te filmando não, ó. Os preços são muito diferentes daqui do Brasil. O Brasil... Em todos os sentidos, né? Todo mundo tá falando que as coisas tá mais caras depois da guerra aqui, né, Amanda? Mas ainda... Não depois da guerra, depois da pandemia. Depois da pandemia. Mas acho que em general, hein? Mas ainda tô achando as coisas aqui muito mais em conta do que no Brasil. Lógico. Olha isso aqui. É ravioli, né, Amanda? É, ravioli de camarão. A gente comia isso no passado. O dela é de camarão e o meu é de... Como é que é o nome? Deixa eu ver. Que eu não como peixe... O meu tem uns trenzinhos dentro, umas verdurinhas dentro, que a gente vai descobrir o que, que é agora. Essa aqui é uma amiga minha das antiguíssimas. Como é que é o nome da sua mãe, Amanda? Maria. Maria, beijo. A irmã da Amanda me segue. Beijão da sua irmã? Paula. Paula, beijão. Agora a gente vai jantar, almoçar, né, Amanda? Almoço de domingo em Roma. Estamos na Tupinatara. Já acabamos de comer, almoçar. Agora a gente tá fechado, amiga. Tá? Ai, ai. Ó, adoro, ó. Ó, mostra lá. Ó, tá. Cadê? O posto da, do trem, do Pinatara. Ah, o trem do Tor Pinatara ali, ó. Ai, queria a mostrar. Loja, que tá, a loja delas. Loja do quê? Bicha, ticotá. Ticotá, o que que tem aí? É, maquiagem, perfume. Ai, que tudo. Depois a gente vai entrar pra ver. Nossa, sabe o que eu percebi? Gente, eu tô estranhando muito, muito. Vou virar a câmera. Ó, você acha que só no Brasil que tem carniça? Você viu uma ali agora que dá... Lixo, né? Só no Brasil tem lixo, não. Você viu o que aquela tirista falou? Não. Ah, buto frouxo. Tchau. O bêbado? É. Meu Deus. Fui xingado em italiano. Mas tava quase caindo de bêbado também, viu? Aí a gente passou ali um dianinho gostoso, você viu? Tchau! Oi, já aí. Fez, né, piranha? Ah, eu faço. Amiga, eu tô numa fase da minha vida que eu tô gostando de cabelo branco. Sei o que tá acontecendo. Posso ver um cabeça branca que eu fico agitada? A Amanda anda de carro pra baixo e pra cima e hoje a gente vai de metrô e ela não sabe de metrô. Igual eu no Brasil, com a Monique fala que eu só sei fazer caminho de ônibus. Porque só anda de carro. Ai, eu nunca fui de andar de metrô. Vai andar hoje. Mas aqui não é metrô, aqui o que que é? Aqui é trem, né? É um trenzinho. Ai, e ó, deixa eu mostrar o bilhete, mostra. 1,50, 1,50 euros. Ó, 1,50 euros cada bilhete desse aqui. Geralmente quando a gente entra nesses negócios, não tem ninguém controlando. Então se você for bom caráter, você vai pagar. Se você for mau caráter, você não paga. Uai, mas se o controlador entrar, te dá uma multa. É a coisa mais rara do mundo. Mas se entrar e pegar você sem o cartão, você toma uma multinha básica de patrícia. Então já compramos nossos bilhetes. Ah, estou em Roma, meu amor. Ai, vamos andar nesse babado. Eu acho que nem quando eu tava na Itália, eu andava nesses troços. Olha, já tá chegando o trem, pelo amor de Deus. Não vai ficar dando em cima desses marroquinos, não, hein? Ah, eu adoro marroquino. Tem marroquino aí dentro? Ai, que delícia! Não vai chamar atenção, não. Deixa o povo entrar, gente. Aqui. Ainda bem que não tem quase ninguém. Ai, agora a gente tem que vir aqui carimbar o bilhete, não é isso? É, mas se carimba aqui. Vamos carimbar logo. Para de truque, bicha. Como é que faz? É assim, né? Mano, eu não sei, que eu nunca usei essas coisas, não. Eu não uso isso. Ah, tá. É aqui, ó. Vai, o código de barra. Aqui, ó. Ui? Eu não sei como é que usa isso, não. Olha aqui como é que ele. Olha aí, ó. Eu não ando de trem, tenho pavor. Ixi, tá falando que não dá aqui. Olha como é que as coisas mudaram. Antigamente você colocava assim, ó. Isso aí é o que eu tô falando. Antigamente você só passava. Ah,
as coisas mudaram tudo. Ah, que tá mandando botar cartão de crédito no Wi-Fi. Eu não vou botar meu cartão de crédito, que eu queria pagar, uai. Tá ótimo, vai ficar sem pagar então. Eu tentei. Aí eu não vai. Ai, que delícia. Marca, ué, aquela marca lá do Brasil que o povo mete o pau. Carrefour. É. Carrefour é feliz, né? É, ah, mas no Brasil também, só que só fazem abobrinha, Amanda. Mata cachorro, são preconceituosos, racistas, não todos, tá? Não vamos generalizar. Mas a empresa responde pelos funcionários que contrata, né? Você tem que saber quem que você coloca dentro da sua empresa. Mas enfim, vamos falar de coisas boas. Cadê os tapetes que eu não tô vendo, gente? Agora tapetes. Olha, o negócio parou porque chegamos no ponto final. Tá eu e essa doida sentada dentro do negócio esperando. A gente tava esperando o negócio andar ainda. Ai, meu Deus. Fala, Amanda. É, aqui não é a Termini? Tem tanto tempo que eu não ando pra esses lugares. Eu não sei, ó. Tem que passar aqui. Aqui é uma rodoviária. Acho que tem que pegar outro. Não sei, não. Chita. Aqui é o Chita. Eu acho que a Termini deve ser pra lá, porque ali no meio é estranho aquelas ruas ali. Embora na Itália tudo é bem parecido. Cartão, não precisa não, é saída, ó. Sale, meu amor. Nossa, quando temos saindo... Ah, lá a estação lá embaixo, não é? É sim. É a estação lá embaixo, amiga. Isso aqui é o quê? A metro de Fiumicino. É, a metro de Fiumicino, ó. Aeroporto. Olha que legal, posso pegar aqui, não preciso nem... É. Oh, adoro, Amanda detesta. Deixa o moço passar. Eu já levaria até pra casa. Tinha tanto tempo que eu não vinha aqui desse lado. Ah, que delícia. Se fosse você, eu ia ficar até a terra. Eu também, sentado. Eu tô ali, sentado, esperando. Igual duas doidas sentadas, esperando o trem andar. E o trem parou. Eu vi um homem jogando lixo pra fora, mas eu não achei que era... É cada loucura. Nossa, que bom que fizeram uma estação aqui, ó. Que vai direto pro... Como é que fala? Vai direto pro aeroporto. Nossa, mudou literalmente, amiga. Tá tudo muito diferente. Você que mora aqui tá achando diferente, olha, imagina eu que não moro. Olha isso aqui que eu nunca tinha visto. Isso aqui tudo é novo. Amanda, aqui não, aqui eu conheço. Nossa, aqui nunca teve aqui não. Jura? Nunca, eu nunca vi isso aqui. Eu tô achando que conheci, eu tô reconhecendo, não tô achando estranho. O que ele falou? Ah, não, ele falou que é bananas estricha. Resiste estricha. Sim, mas tava apagada, a gente não viu. Aliás, eu vi, mas mania de atravessar a rua. Vamos pra sombra, pelo amor de Deus. Olha, até a Peugeot fez um carro pequenininho, eu tô passada, gente. Olha aqui o tamanho do carro da Peugeot. Olha. Porque esses carros no Brasil, Amanda, pequenininho assim, são caríssimos. Aqui também é caro, né? Porque quanto menor o carro, é mais fácil para estacionar. Estacionamento aqui é muito difícil. E aqui carro, essas coisas para eles não tem valor não, viu, gente? Saiu da loja e acabou. No Brasil também os parqueiros no meio da rua, Luiz? Tem, mas se paga, não é de graça. Se paga. No Brasil não tem lugar nenhum que você consiga parar hoje e pagar. Aí a Termini, ó. Ah, a primeira vez... A primeira vez que eu desci aqui, que eu saí naquela estação ali, gente. Aí eu acho que foi dali que veio o meu amor por Roma. Pra você falar a verdade, eu nem sei onde eu tô, porque mudou muito. Aonde você andando na rua, você acha esse monte de lixo na Europa, que é impossível. A champanhe cheia, gente. A champanhe tá cheia. A champanhe está cheia. Cheia. Quero andar num ônibus desse também, querida. Onde que a gente pega um ônibus desse, Amanda? Esse não tem a mínima ideia. Pois vamos procurar saber. Estamos na Termini, a maior. Olha que linda que ela é. Olha o tamanho dessas coisas. Na frente é cheio de lojinha, gente, ó. Mas aqui as coisas é cara, é melhor comprar apartado, longe do centro. Vamos
calma aqui, Luiz. Quero ver se eu acho. Aqui? Não, vamos ali. Quero ver se eu acho uma loja que tem. Aí a gente vai ali. Vamos. Gente, eu vou, depois a gente... Ah lá, o Roma Terme lá, ó, vamos ali. É, ali. Primeiro vamos ali. Vamos. Hoje eu estou à sua disposição, amanhã a Miranda está à sua disposição. A Miranda é melhor do que ela, melhor que eu falo assim, que ela é doida, ela é... Mas ela se é joga. Ela é bem, só chega, eu tô com ela. Ó, isso aqui é aquelas lojinhas que ficam na rua, tá vendo? Que a gente vende aqui no Brasil, eles vendem uma roupa fortuna. Aqui você acha R$1 as calcinhas, R$5 na calça de moletom, €5, perdão. Bem doido. Ah, eu quero pegar um ônibus daquele de turismo, eu quero rodar todo no ônibus de turismo, ó. Ah. Pode falar, não precisa me chamar de Amanda, não. Pode falar, bode. Eu chamo Amanda de bode. Eu boto apelido nas minhas amigas, vocês sabem disso. Então eu nem falo o nome dela. Geralmente eu ligo pra ela e faço. Ai, Amanda. Ah, amiga, eu gosto, olha. Eita, eu quero ser mãe, hein? Quero levar um filho pra casa, hein, da Itália, hein? Olha o tamanho desse, bicho. Ei, lasqueira. Ai, eu adoro. Não, gente, adorar a Deus. Gostar eu gosto de homem. Ai, mano, é tudo clandestino imigrante. Ai, bicho, para de com isso. Eu faço igual. Você é igual a Monique. Você é igualzinha a Monique. Ah. Eu e ela vamos estar certinho. Vão, vão. Vocês vão se dar muito bem. Ai. Gente, olha como é lindo esse lugar. Fala sério. A mistura de culturas. Filma lá a Termini, chegando na Termini. Ó, ali a Termini. Ó, vou mostrar uma coisa pra vocês que eu vi. Tá, a gente viu do lado de cá e eu não vou atravessar. As lembrancinhas, que é o que eu dá pra me levar. Para as pessoas mais íntimas. Vem por aqui, Amanda. É, a gente passou aqui agora há pouco. Não, você não passou por aqui? É. Não é o meu estilo, mas... Não, não foi por aqui que nós passamos. O quê? É, aqui é uma zona bem turística. Essa é a Termini. Essa é a estação Termini. Deixa eu botar a mão aqui, vou segurar. Aqui, ó. Termini. A gente vai lá dentro pra ver. Gente, aqui... Eu passava de carro na calada da madrugada. Aqui é ainda existe garoto de programa aqui? Ah, coitado, travesti não precisa pagar, meu amor. Você sempre precisa. Ah, coitado, eu sou linda, viado. Aceita. Olha, olha, a neca santinha. Ei, lasqueira. Acabou de passar, tem cara de albanês, não tem? Adoro. Sinto um cheiro de... de um extra. Adoro. Ajuda uma coisa aí, que eu empresto meu quarto. Olha isso hoje, aqui. É isso aqui que eu vou levar de presente pra vocês, hein? É o que tem pra hoje, hein? Já tô avisando, hein? Não, o povo fica uma pedição de perfume. Pedição de não sei o quê. É. Vamos lá na Termini agora. Não, vamos ver se você acha que é a loja de na Termini. Olha, tá vendo, Lisa? Mas não tem mais. Porque era de festa da Termini, lembra? Gente, isso aqui é uma cidade. A gente vai entrar lá dentro pra vocês verem. Ah, vamos pedir direitos autorais no Brasil, querido. Estamos na Europa. Aqui é um dos lugares mais... Eu quero mostrar os trens. Porque... Quero mostrar os trens. Onde é os trens? Então vamos. Ai, Amanda, você peidou? Não, eu peidei. Tranquilo que, tranquilo que a gente tá na Europa. O povo daqui não vai te jogar pedra, não, Luiz. Nem roubar? E nem roubar seu celular, não. A mãe tá com medo que rouba o celular mas dela. Mas mesmo assim, ai, amiga, ainda tô pagando, pelo amor de Deus. Não, mas... Gente, achei que aquele homem naquele totem fosse o totem, mas não é não. A gente tá aqui na Europa. Olha isso, gente. Essa olha parte, o essa tamanho disso. É muito grande. Ai, que cheiro, gente. Cheiro de riqueza. Ai, que delícia. As lojas lindas, perfumadas. O Brasil também tem essas coisas boas, viu? Olha que coisa linda, gente.
Sinto falta dessas cafeteiras, Amanda. Como eu gostava, mas eu ganhei uma cafeteira da minha amiga Alexandrina. Finema. Ó, essa aqui é a loja do seu irmão, assim, né, Amanda? De capinha. É isso que ele quer, da rodoviária, a loja de gente, muito lindo. Dentro da Termini você acha de tudo. De tudo. É uma cidade, gente, ó. Eu só vim aqui nunca. Ó, é uma cidade, ó. Tá vendo? O exército lá, tá vendo o exército lá, ó? Ó, cadê os... Não tá dando zoom essa porra, vamos? O exército também me ajuda a patrulhar aqui. Ah, se forrar, tá, querida. Uma loja caríssima no Brasil. Tem, é caríssima, Sephora. É uma das lojas mais chique. E cara, né, querida? E cara. E cara. France. Essa é de produtos franceses. Gente, vocês estão vendo que você anda aqui e não para. Parece que nunca chega. Guess. Você sabe que eu amo Guess, né? Ai, Amanda, me dá uma bolsinha da Guess. Ai, vamos. Ah, você é rica. Olá, bom giorno. Dá tanto que não falo italiano, sono brasileira. Ho vissuto qui un bel paio di anni, ma da tanto que não vengo que mi sono pure... Sono... Eu sono youtuber. Sono pure a gravar, non sono a filmarti, vale? Perché mi encanta la marca Guess. Que linda. Amanda, eu quero uma bolsa dessa. Olha, gente, que coisa preziosa. Sì. E uma volta, ce l'avevo un orologio della Guess con le lettere. È antico. È da tanto che non lo vedo. Non so se ce la fa. Ah, è simile a quelli là abbaixo, okay, vedi? Okay. Solo che aveva il nome della marca nella... Olha, gente, 169 um reloginho da Guess. Obrigada, amiga. Ai, gente, eu quero uma... E os trem? Cadê os trem que eu não tô achando? Eu quero ver o trem, quero mostrar os trem bala, que eu quero mostrar os trem pro Brasil que o povo não viu. Terminal, terminal. Eu acho que é ali o terminal, ó. Amiga, você viu uma bolsa da Guess 160 euros? Você sabe quanto custa uma bolsa daquela no Brasil, viado? Uns 3 pau, bicha. Amiga, eu quero uma bolsa. Ó, as minhas bolsinhas são tudo simplesinhas do chinês. As que eu uso estão tudo do chinês também. Eu não... Amiga... Uma bolsa 160 pra você é pouco. Você diz que é mais de 3 mil. Ah, bicho, eu sei, mas é porque eu tô com pouca cueca aqui, né? Ah, cadê? Eu quero mostrar os trem. Aqui, aqui. Ah, agora é tudo fechado, não pode entrar. Amiga, deixa eu mostrar pro povo, pera. Agora vem cá, Amanda, não perde de mim, não. Tá tudo fechado. Antigamente aqui não era fechado como tá fechado agora. Agora eu acho que só entra quem embarca mesmo. Mas esse aqui, gente, são os trem bala, tá vendo, ó? É uma velocidade, isso leva a gente pra onde a gente quiser. E numa velocidade, o cachorrinho. Aqui é pro meu papo. Estou apaixonada pela aquela... A mulher deu uma olhada pro meu pé, minhas unhas tá feitinha, querida. Eu estou apaixonada. A loja da Mac, vem, eu quero nessa Mac aqui, Amanda, vem. A loja da Mac. A louca acabou de fazer uma propaganda de uma marca de cosmético, vai divulgar outra, tu acha? Não pode. Abafa o caso, amiga. Gente, não dá. Se a gente ficar andando aqui dentro, a gente vai ficar horas aqui dentro. Porque é muito grande. Isso aqui é uma cidade, tem de tudo, parece um shopping. É muito grande. Muito, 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 muito grande. Você não falou que tinha peca de moeda? Pra quê? Vim comprar um sorvete. Cadê o sorvete? Vamos comer. Não, eu não como sorvete. Vamos chupar. Entrei numa loja aqui na Termini, nada de perfume, pra me ver. Gente, perfume aqui não tá tão baratinho assim não, viu? 120, 118, ou então aqueles de 30ml, 90 euros. Não esperem perfume de mim no Brasil não, que é lembrancinha. Tô tentando mudar, gravar com o iPhone, gravar com o Samsung. O iPhone tá bem descarregado, mas como eu quero fazer uma foto... Tá, oi, sua amiga. Oi. É um
sinal que era pra me gravar de novo. Passamos aqui duas vezes. Aí uma eu gravei com a Samsung e a outra eu tô gravando agora com o iPhone, se der, né? Pergunta o nome que eu não sei. Ele parou para os outros tirar foto. Isso aí eu vou fazer amanhã. Hoje eu só vou filmar para vocês terem ideia. Aguardo o que tem por fim. Amanhã a gente vai andar isso tudo a pé, galera. Calçado. Siamo alcoolizeu. Ai, aqui é sempre assim. Por isso tem que vir 5 horas da manhã. 6 horas da manhã. Porque é lotado aqui. Olha isso. É o ponto mais famoso de Roma. Coliseu. O ponto turístico mais famoso de Roma. Carro Coliseu, gente. Coliseu. Coliseu, vamos descer. Depois a gente pega o mesmo ônibus e volta. Deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Eu perguntei pras meninas há uns dias atrás, 2, 3 dias atrás, estava muito frio aqui e chovendo. Em Paris também. E as meninas me indicaram vim de calça, trazer um blazerzinho, uma blusinha de frio, porque tava fazendo frio. Aí hoje eu chego aqui, esse deusão maravilhoso, eu toda de preto, esse deusão maravilhoso me joga esse sol enorme nas minhas costas e deixa esse dia lindo pra me gravar pra vocês. Respeita a minha história. Bota o pé aqui, bicha. Depois você vem discutir comigo. Não tem um vídeo assim? Bota o pé aqui. Depois você vem discutir comigo. Ai, chegamos, gente. Olha que parque lindo. Amanhã a gente vai fazer isso tudo a pé. Hoje a gente entrou naquele carro ali. Desse rapidinho. Mas amanhã a gente vai fazer isso tudo a pé. Ai. Ai. Acho que vai descer pra mim. Pergunta ele, onde é que fica o banheiro feminino? Pode entrar no banheiro, não pode entrar ali, ó, porque tem grama, pode ser que você entre até, manda embora. Olha que coisa linda, gente. Mas eu entrei uma vez, eu não gostei da energia lá dentro, não. Bicha, não muita é morte, dentro, né? Não muita... é dentro do coliseu, é fora, o babado é fora. Sim, meu amor, mas eu tô dizendo que eu já entrei lá dentro e tem uma energia horrível aí dentro, né? Por quê? Porque teve muita morte, né, Amanda? Aí eles disputavam gladiadores, foi uma época muito sombria, jogava o povo, como é que se diz, os leão matar, enchia isso aí d'água para o povo se matar. Tem que ver a história de Roma, é babado, o Coliseu. Eu tô fazendo passeio. Olha, eu tava fazendo passeio nesse ônibus, mas tem vários que você pode pagar, ele vai parando nos pontos turísticos, você desce, depois volta e pega eles de novo, viu, gente? Muito legal. É, 26 cada, as duas, amiga. 26 euros, duas pessoas, tá? Pode vir. Vai. Tô falando com as meninas, hein? Cataneca do bofe. Cataneca do bofe. Vamos lá, você catou a neca, amiga? Nossa senhora, até me tremi agora. Você catou a neca? Ai, meu Deus do céu, que agonia, que aflição. O bofe roubou a cena. Mas aí ficou escuro, amiga. Tem que vir pra cá, não tem jeito. Vai ter que ser ali mesmo a foto. Aí ficou escuro, tem que ser assim, ó. É isso aí, vamos atravessar, amiga. Ficou lindo, eu já te mostro. Tô gravando. Você faz o filtro. Eu te mando. Não precisa de filtro não, bicho. Você é belíssima. Gente, tô passada. Que calor que tá isso aqui. E eu toda de preto. Bom, pelo menos eu não sou a única, né? Ó, tem um monte de gente todo de preto, tem gente com blusa de frio. Se vier o frio todo, que essa gente tá esperando. Ah, olha isso. Coliseu. Lindo demais. Muita gente bonita. E é isso. Eu, Luísa, fazendo história. Não tem um vídeo da Anitta que ela fala? Sim, sou eu, Anitta, fazendo história. Vamos ali fazer história.
já tô sem bateria e em casa a gente se fala. Eu tô na fila pra entrar no busão pra ir pra casa. Quem disse pra você que eu tô no, na Itália? Eu tô no Brasil aqui, ó. Vou descer na República. Quem disse que ela não anda de metrô? Ela anda de metrô, sim, querida. Ó, 1,50 o metrô. Pra elas. Gente, é igual andar dentro de um aeroporto. Ah, ele falou que é pra gente seguir. Ah, eu lembro. Batistini. Meu Deus, o Chita Laurentina. É aqui, Amanda? Ele falou que é pra seguir a letra A, ó. Me senti em Nova York agora. Diz que é assim, Nova York, né, ó. Ó. Eu vou ter que comprar uma sambuca molinário pra levar pro Brasil. Sambuca. Essa mania péssima do Brasil de tratar a gente como bicho, como lixo. Tô na Itália, esqueço. Acabei de chegar, né? E doida pra fazer xixi, não tive coragem de entrar no banheiro. Você acredita? Agora que eu me toquei que eu tô na Itália, que aqui não tem essa palhaçada igual o Brasil. Que não pode usar banheiro, que grita, que chama, polícia, constrangimento. Ai, vou mijar. Qualquer lugar que eu parar, eu mijo. Tá, querida, ela tá pegando o metrô na Itália, querida, em Roma. Pra elas. E as inimigas choram. Ai, o cachorrinho. Vai andar de metrô. Ai. La Toscolana. Ó, uma coisa é certeza, eles não gostam de trabalhar não. Pra fazer uma pergunta pra eles, meu Deus do céu. Italiano nesse sentido, eles são mais... E a Amanda mora aqui há uma vida, mas a Amanda é meio bicho de goiaba. Fica só dentro da goiaba. A Amanda não sai. Um bilhete que você compra desse aqui serve pro trem, serve pro ônibus, serve pro metrô. Só não serve pra você voltar pra Itália. Più avanti, a sinistra, sotto. Que me hanno detto. Ah, ali, ó. Viu? Falaram pra mim assim, você vai fazer o que na Europa sozinha? Você não vai conseguir. Lei si è dimenticato che parla abbastanza bene l'italiano. Può essere dimenticato un pochettino, perciò. Quindi, beh. Aqui eu vou ligar a câmera sem medo, querida. Um bilhete que você compra desse aqui serve pro trem, serve pro ônibus, serve pro metrô. Só não serve pra você voltar pra Itália. Tem que confessar que metrô é a primeira vez que eu pego na Itália. Eu nunca peguei metrô aqui. Vamos pegar hoje. Estamos procurando o trem pra ir pra casa, lá metrô. Para andarmos a casa. Arrivamos a trovata. Ai, vamos de escada rolante que eu já não aguento mais andar. Eu botei aquele saltinho meu preto, bem pequenininho. Mas mesmo assim tá me incomodando. Já andamos. O quê? Não, eu queria filmar aquela bicha de saia, ó. Olha que chique. Finíssima. Olha, mas eu também... Amanda, eu esqueci de uma coisa. O quanto eles costumam também ser ignorantes e grossos, né? É. Onde que vai aqui, miglinha? Treine, trans lá embaixo. Aí eu tinha que achar um óculos pra mim. Vou me levar pro Brasil, vou fazer um óculos que caiba no meu rosto. Porque aqui tem todos os tipos de armação, né? É a janta? Tava me olhando, olha, mão lá embaixo, delícia. Ó, adoro essas línguas no meu ouvido, então, até me excita. É o quê? Aqui eu vou ligar a câmera sem medo, querida. Ó, era aqui nessa rua, é aqui que fica os mexer à noite, ó. Você passa aqui, eles ficam aqui, ó. Conheço, ali é a Termini já, amiga, ó.
Então é aqui que eles ficam? É aqui que eles ficam, aqui ficam os garotos de programa, gente. Lógico que tem que estar fechado, os babados, né? Aí a gente atende eles nos vão da vida ali, tá vendo? Engraçado que pra travesti eles não cobram, geralmente eles só cobram, né? Pras mona. Mas eles pra travesti eles não cobram, não. E eles puxam nega também aqui? Não, nega aqui não puxa, né, amiga? Se for puxar nega aqui. Só no Brasil. Só né? No Brasil. E eles não puxam nega no Brasil, não, nem precisa.